Eu estou aqui para falar com você sobre o Projeto Maná. Aqui está a minha lição, a minha Bíblia e aqui está o meu guia para fazer assinatura. Hoje, dia 5 de agosto, eu já fiz a minha assinatura da lição. Eu fiz para a minha família toda e algumas para doação. Você pode fazer também a sua assinatura. O nosso desafio aqui na Igreja do Marco é fazermos 500 assinaturas. O último dia desse projeto é dia 30 de agosto, então a gente tem pouco tempo. Então entra no site projetomaná.com e então faça a sua assinatura. Participe desse projeto e tenha um alimento espiritual para a sua família em 2020. Que Deus te abençoe.